Negão, vou contar até 10, cumpai. Você tá o asco. O que vocês querem? Um traçado ou uma puta? Officer McCoy, SFPD. This is the officer Linhares. We're looking for information that may help us to find Mirim. If you know something... What the fuck, man? What's a major malfunction, dude? Que meu estilo é agressivo. Cadê o Mirim? Eu não sei. Cadê o Mirim? Eu não sei, cara. Se você não falar, eu vou deixar você com o Vanderlei. Meu amigo vai ficar catucando seu rabo até dizer. Cadê o Mirim? Ele tá... Caralho, Vanderlei. Dá mole não. Vamos descer o aço nesses cuzetos. Yeah, rock and roll, dude. Aí, titio, seus cuzão pensaram que iam foder com tudo aqui no meu puteiro e sair tranquilo. É o caralho! Ninguém fode com todo mundo, né? E agora, Vanderlei? E now, whatever happens, I see the hell in Aris. É, nem que seja no inferno, é nós. Peguem eles.